Prepárese para batalla. Cinco, quatro, três, dois, um. Que comece a batalha. O inimigo matou primeiro. Let's do it again. But we barely again. Cannot kill a ghost. O inimigo fez uma matança. Faltam 30 segundos. Surgindo em 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um.
Everyone escapes the law. They wish me dead. I'll get through this. Let's do it again. But we barely... Again! Again! I will not wither. Uma matança. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. One can never have enough ammo.
Cerco. Hora de escolher um campeão. Personalize seu campeão. The price of greatness is duty. A batalha vai começar. Começou. O inimigo matou primeiro. O inimigo fez uma matança. Fez uma matança. Thank you.
15 segundos para terminar. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. Fez uma matança. Gaze into the abyss. O inimigo fez uma matança. Gather around. I will pass judgment. Segundos para ele eliminou 2, 10, 9, 8, 7. O inimigo 6, fez uma matança. 5, 4, 3, 2, 1. I am wicked. I seek refuge. I will pass judgment. Fez uma matança. Derrota.
One can never have enough ammo. Faltam 30 segundos. 15 segundos para terminar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.